Ora bons pessoal é Sejam, bem vindos a mais um Steelcraft Vanilla comigo, tu cadeias Rapaz estamos aqui para dar o nosso contributo, ok? E vamos começar por este jardim, está a ficar fantástico. Aliás não está a ficar, ficou porque acho que a Cláudia já terminou. Sim, a Claudia. Claudia, ok? teve aqui a fazer estes uh, pilares com luz. Está fantástico. Está muito louco. Mas não é só pessoal. Uh... Mas algumas coisas foram feitas, nada de, de outro mundo, ok? Está ali a Enchantment Bottle do Luís. <laughs> não sei quanto é que vai durar, mas não deve passar deste episódio. Uh, já fiz aqui a, a nossa entrada. Estava aqui um bocado... Este, este é o tipo de coisas... Eu não tenho nada programado. Eu vou fazendo as coisas assim ao... ao como é que eu ia dizer a passo de género tipo ah tal então, hum, que, é que eu vou fazer agora ok deixa então estou com a vontade de fazer isto deixa-me cá fazer isto pima uh, e vou desenhando vou fazendo está a faltar ali uma umas escadas ali em cima <laughs> pois é estava lá umas escadas ali em cima uh, por aqui está tudo igual temos aqui esta esta entrada já aqui não é como estava a dizer aqui está aqui uma coisa especial oi está uh, aqui um buraco um buraco, ah, o que é que acontece? Acontece que está aqui um buraco, estou aqui as carpetes e os mobs vêm e ficam aqui à porta, não se atrevem a passar porque têm medo de cair e, e aleijarem-se, morrerem por aí adiante. <laughs> ah, Boa, é divertido. Temos aqui um beacon temporário. Temos aqui um beacon, não um beacon, é um duplo beacon temporário. Ok, nós hoje uh, vamos fazer o nosso beacon. Quer dizer que vamos ter uh, Wither Fight uh, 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 uh. Uh, Mais uma vez, estou aqui a trabalhar um bocado no... No altar. Estou só, só basicamente a fazer as paredes. Yeah, fazer as paredes falta fazer aqui um, um pequeno detalhe. Aqui. Falta fazer aqui. Falta fazer aquela parede aqui deste lado. Pronto. E depois começar a trabalhar com... Depois começar a trabalhar aí a série e tal e ver aqui as coisas. Agora, é assim. Por trás destas portas estão aqui duas coisas novas, ok? E eu vou mostrar-vos o que é que lá está, mas mais daqui ok? Lá mais para o meio do episódio, hm? o que vocês dizem? Uh, o que mais é que nós temos aqui? Ok, temos ali uma série de explotação de Sugarcane, ok? Eu não queria, eu não, eu não queria... Eu não queria andar nesta vida, mas pronto. Pesaram-me aqui villagers então. Uh, agora temos aqui um fisherman. Uh, temos aqui um... Temos aqui um. Temos. <laughs> temos mais aqui um clérigo, Ok. Que é, igual, é um padre igual àquele que nós temos lá em cima. Uh, e aqui temos outro qualquer, que deve ser um butcher. Um butcher. Yeah. E temos alguns... Uh, noutro de qualquer temos aí outro... Outro villager. Que é um... É um, um quê? Um librarian. Um bibliotecário. Bibliotecário. Okay. Up, up. Está a ficar fixe. Está lindo. Está fantástico. Está fenomenal. Isto tem sido um trabalho uh, de veras. Mas, tal como disse no último episódio, nós hoje vamos trabalhar aqui. Uh, vamos trabalhar um bocadinho aqui. Vamos fazer esta, começar a fazer esta parede. Uh, isto tem que ser, tem que ser uh, trabalhado. Está ali uma marcação, já que aquilo vai se levar ali uma espécie de uma porta de esgoto, onde vai ser a água principal. Mas esta parede toda lisa fica um bocado mal, por isso vamos, mas é por mãos à obra. Eu já tenho aqui algumas coisas, mas ainda preciso de ir buscar mais uma stone, uh, fazer mais um X ou não sei quantos, eu tenho mais ou menos uma ideia daquilo que quero fazer aqui. Mas pronto, pessoal, não saio daí. Eu volto já a seguir com o progress update e volto já a seguir para vos mostrar o que é que está por trás daquela porta e não se esqueçam que hoje ainda vamos ter um leader fight e a vingança ali ao, ao nosso amigo nosso amigo do coração nosso companheiro de armas que na minha opinião anda a se esticar um bocado e está a precisar de levar uma lição daquelas que só o é que sabe dar uh, mas isso fica tudo mais para um bocado e mesmo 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 no final brrr, está aqui um, um zombie mesmo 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 no final uh, tenho outra surpresa para vocês por isso não saiam daí Fiquem comigo que eu volto já. update. Pessoal, já trabalhamos um bocadinho. Está na hora de vermos o que é que andamos a fazer, não? Blé. Desta vez resultou. A parte do pápopo progress update. Isto com o tempo vai lá. Já fizemos este pequeninho, Ok. Temos aqui a tal marcação que eu tinha falado com a entrada do, do esgoto ok Acho que podia ser é um bocadinho mais comprido mas uh, uh, lá chegaremos e como vocês podem ver pessoal ainda falta aqui um bocadinho <laughs> um bocadinho mas é só um bocadinho um bocadinho ligeiro vai acabar aqui ok mas Psst. Psst, tu, o quê? se o que deixa só uma gaja para estás aí Quem é o caraças pá? Ah, como eu vos tinha dito quero vos mostrar aquilo que está por trás da porta Aquilo que o Manu tem andado a trabalhar, aliás, andou a trabalhar, com juntamente com a Cláudia. E mais uma vez quero agradecer ao Manu e à Cláudia pelo apoio, pela ajuda e por aí adiante. Quero agradecer também ao Lopes pela ajuda e pelo apoio, sim, porque o Lopes também andou aí a ajudar a fazer uma coisa hum, que vocês ainda não viram, mas vão ver no final deste episódio. Uh, vamos entrar por aqui? Vamos entrar por aqui pode ser por aqui isto está a ficar uh, isto são tipo <laughs> isto é tipo o não. pecado isto não interessa nada a ninguém Ah, uh, isto é para trás da igreja não é e vamos lá ver o que é que o mano e a cláudia andaram a fazer Ahá! eu sei que alguém tinha dito tipo é para casa mortuária no primeiro andar mas pronto só agora já é um bocadinho tarde e acabou a ficar mesmo em baixo. temos aqui a nossa casa mortuária e estar nas saudades temos aqui o, o morto a, a velar Ok. E quem está aqui é o Josefino. Uh, os meus pésamos ao Jacino e a família do Jusino. Vou sentar aqui um bocadinho, ficar aqui um bocadinho com o Jacino. O Jacino não tinha muitos amigos porque está sozinho. Coitado do Jacino. É pena. É pena. Mas pronto. Uh, pelo menos tem direito a um a um enterro condigno. Como podem ver já está aqui o vidro preto, falta por aqui e tal. É um tais pormenores nós que, que nós vamos trabalhando. Aos poucos e poucos. Esta é uma cópia daquela parte que nós vamos ali daquele lado. É a outra casa, é a segunda casa mortuária. E aqui está a Maria Jacinto Jac... Maria aqui. Maria Jaquelina. Está aqui a Maria Jaquelina. Uh, a Maria Jaclina acho que era a esposa do do Josefino. Uh, e eles tiveram um acidente muito grave. E então pronto. Nós sentimos prestar homenagem à Maria Jaquelina e ao Jacinto. Mas eu agora quero prestar uh, outra homenagem, okay. porque eu não sei se vocês viram o vídeo do Luís, não sei se acompanham o canal do Luís23TV, sim, esse mesmo. Uh, eu ando-me a passar um bocado, porque não é por nada, mas ele anda-se a se esticar. Ele deve achar só porque, sei lá e tal, não sei, tem 750 subs e tal, faz uns vídeos que está no SteelCraft... Uh, Deve-se achar importante. E deve achar que pode andar aqui a gozar com a cara das pessoas. Ele ficou todo ofendido porque eu andava aí a matar Lulas. Pá, por favor, mas são Lulas. Lulas. Olha. Vou mostrar, olha. Lula. Não, aqui, olha. Lulas, olha. Toma. Já fostes. Toma já fostes. Toma. E se houver mais, a gente mata mais, ok? Mas o, o senhor Luís ficou chateado. E decidiu gozar comigo. Ok? E pôs-me aqui rip Mambo. Ok? Uh, isto não é uma homenagem a nada ok porque já que queres fazer uma homenagem ao mambo ao menos metes qualquer coisa dentro do baú não é agora aqui o, o mambo é, é só o que é só a placa é só a placa Luís é só a placa é e tu devias ter cuidado quando falas do mambo ok tu devias ter cuidado quando falas do mambo eu vou te vou te explicar uma coisa eu gosto pouco que as pessoas se stiquem, e quando as pessoas se esticam ao meu lado vou te mostrar o que é que acontece Uh, Vou-te mostrar o que é que acontece, olha, estás a ver aqui? Wither Skeleton? Sabes, sabes, sabes quem é que me deu isto? Sabes? Pois, foste tu, não foste? Pois. E foi que quê? Foi... 60... Uh, tenho aqui quantos? 27 Obsidian, tenho que ir apanhar mais Obsidian. Tenho que ir apanhar mais Obsidian, preciso do Soul Sand, ok? E estas cabecinhas do Wither Skeleton me custaram 64 diamantes hum. vão fazer jeito. Porque... Pronto, eu estava aqui a pensar que sejam muito bem-vindos à lojinha do Luís. <laughs> lojinha. Ai, coisinha fofa, lojinha. Fechado para remodelações. Ah, e que tal nós uh, ajudarmos aqui o Luís a fazer a remodelação da casa dele. Da lojinha dele. Hein? Da lojinha. Lojinha. Hein? O que é que vocês dizem? Hum? Acho que era, era dois em um. Ajudamos o Luís a remodelar a lojinha dele hum? e fazemos a nossa líder feita. É, isso vai ser fantástico. Pessoal, deixem-me só apanhar um bocadinho de... Tenho que ir ali ao Nether, apanhar um bocadinho de Soul Sand. Preciso de mais um bocadinho de Obsidian. Está aqui mais uma Crafting Table. Eu, eu roubo as Crafting Tables todas. Não sei porque, eu acho que vou fazer a coleção delas. E, e vamos já aí. Vamos, vamos ver o que é que vai dar nesta Wither Fight. Bem, pessoal, estamos de volta. Aí o Mr. Luiz entrou aí no server e nós tivemos que sair assim de fininho. Mas, é-se bem. Deu-me tempo para... Contactar alguns amigos do... Do antigo... Do antigo gang do... Do Mambo Eles estão aqui todos ó, oh, Mambo Friend Está aqui outro Mambo Friend Uma cambada de Mambo Friends E eles... Uh, queriam participar muito... Muito, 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 nesta... Nesta... Hum. Bem, sem mais demoras pessoal Vamos a elas Bora Oi Oh Wrong nem consigo pôr uma cabeça no sítio, está quieto. Ui, ui, ui. Pessoal, acho que isto são som está um bocado alto, mas pronto. Vamos afastar-nos para mantermos as nossas mãos limpas. Ok. <laughs> Conseguimos? Mata, mata, mata o gajo. Mata o gajo. Mata o gajo. Hahaha. <laughs> <laughs> Onde é que anda essa star? dá me essa star. Onde é que anda a neder star? Onde é que anda a nadassar? star? Eu quero a star. Não. Não. Dá-me a neder star. Dá-me a star. Dá-me. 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 Dá Não. Não. Quem é que comprou a neder star, hein? Hã? Sacanas Tá aqui? Não, que é a Iron. Bem, pessoal, eu vou procurar a Nether Star, uh, que não está aqui connosco. E vamos prestar a devida homenagem ao MAM. Sim, porque ainda não, acabou. ainda não acabou. Como é que eu vou sair daqui agora? Não faço a mínima ideia. Não faço a mínima ideia. Bem, foi uma confusão daquelas para encontrar a Nether Star. Mas nós a encontramos. Isso é que é preciso. E agora sim. Agora podemos prestar a devida homenagem ao mambo, rip mambo com N ele merece ele merece ok ele merece que e aquilo que a gente aquilo que ele não merece é que as pessoas brinquem com os sentimentos das outras ok, okay? e acho que fica aqui a a, a mensagem para aí, com N mambo com N descansa em paz não? ah uh, fica aqui a mensagem de que com o Tuga não se brinca hum? percebeste luís não se brinca hum. best prank ever pessoal best prank ever uh, vamos mas é oi com o uma qualquer vamos mas é a... voltar uh, ao nosso episódio não ah, sinto -me muito melhor agora muito melhor muito melhor uh, pessoal a nossa parede está concluída mas eu disse que não é aqui mais para o final do episódio não é eu tinha mais que qualquer coisa para vos mostrar porque eu já sabia que nós íamos ter isto aqui feito ok andei aqui a trabalhar com o Lopes e eu espero que vocês gostem daquilo que está aqui esta esta entrada de falta ali um bocado de umas de bars ou uma coisa qualquer falta ali mais qualquer coisa mas o túnel não acaba aqui ok estava aqui mas oi Vou tentar subir já subimos. Uh, pronto, aqui uns buracos, isto foi uma, uns villagers e tal, não interessa nada a ninguém depois já falamos uh, sobre esse assunto no próximo episódio e estes vão ser os túneis uh, secretos os túneis secretos por baixo da igreja okay? como podem ver este aqui não tem saída uh, que eles vão estar, uh, vai ter aqui alto, uh, certos lugares onde vão estar uh, onde vão estar fechados para não permitir que, que o pessoal uh, passe Uh, aqui é a parte de baixo da igreja. Quer dizer que alguns aqui não sei bem onde, não sei bem onde. Tem que ver. Mas alguns aqui talvez vai haver aqui uma porta, uma entrada secreta para, uh, para a nossa base por baixo da igreja. E aqui alguns. Se eu entretanto não me perder, isto continua por aqui, como podem ver, não é? Falta fazer ali aquele bocadinho. Uh, eu sou praticamente tudo, dado praticamente tudo concluído. Ok, está aqui mais uma coisa acho que é por aqui acho se calhar não acho se calhar já estou perdido uh, se calhar já andamos aqui às voltas uh, vamos ver aqui aqui é... Uh, não aqui não dá oh my god se calhar aqui ok yeah. uh, eu estive a pensar eu, se calhar eu tinha anda para cima eu tinha posto a água mas eu estou a pensar a baixar isto tudo um nível a uh, meter água e depois meter uh... Glass, Glass, mete vidro azul é, por cima a é, fazer o efeito da água transparente, mas de maneira que a gente possa andar por cima para não ser tão para não ser tão difícil. Pronto, esta é que vai ser esta é que vai ser a entrada principal. ele vem por aqui, ok? Como podem ver ainda falta aqui colocar a tal iluminação. Hum, não, aqui é vai ser outra sem saída vai-se por aqui, como podem ver ainda falta acabar aqui mais um bocadinho vai passar aqui junto à ravina que nós vamos arranjar isto, vamos tirar daqui, ui que break uh, vamos tirar aqui este pilar de cobblestone, vou substituir umas tones e tal e talvez tirar esta terra, meter um bocado de lava a passar uh, iluminar aqui minimamente a ravina para se poder ver alguma coisa e depois no final vai dar aqui ok vai ter aqui uma porta, uma espécie de uma porta secreta onde -te -te reparar que isto está por vai ficar por baixo uhum. uh, do altar e <laughs> há tá aqui uma vaca está aqui uma vaca alguns metida num buraco ah, vai ficar por baixo do altar e vai ser a cripta secreta vai ser uma cripta secreta okay? para conseguirem chegar aqui vão ter que conseguir se desenvencilhar nos túneis hum? e ao chegar aqui e ao passar a ravina vão vai ter que haver aqui uma espécie mais uma vez uma passagem secreta uma passagem secreta para podermos uh, aceder então à cripta à cripta não é? isto é suposto ser secreto e nós estamos a mostrar em vídeo mas não faz mal por isso começar a pensar em tratar disto mas eu vou fazer isto off cam claro se uh, senão era um bocado era um bocado chato uh, terminar vamos terminar os anos oh, colo cola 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 eu quero este colo para mim vou já aqui apanhar este apanhar este colo todo, está aqui hum? vocês não não devem perceber para que é que eu preciso tanto de colo, mas vão perceber, oi, não é preciso tanto mas vão perceber uh, dois para amanhã cá está, mais uma vez no próximo episódio Talvez, no próximo episódio não eu estava a falar no próximo episódio mas não pessoal, também fiquem atentos, ui está aqui mais colo uh, fiquem atentos porque não, já foste Fiquem atentos porque hum, hum, agora não temos aqui blocos para tapar isto tudo. Porque é uma iluminação Esta semana... Onde é que a gente saiu? aqui? Esta semana é capaz de haver... Capaz de haver não, vai haver aí um especial. Não é um especial, é um episódio bónus. Um episódio de bónus do Steelcraft. Ok. Vamos fazer aí uma espécie de... voltar novamente a mais um. A um World Tour. Okay. é uma série de coisas novas aí no spawn que eu quero vos mostrar uh, e eu recebi o convite para ir, ir à base aí de uma pessoa que está aqui no server e quer ver se consigo combinar com ela e consigo ir então uh, esse, colocar esse, essa visita no World Tour também. Mas vamos apontar lá para o meio da semana. Não sei exatamente qual dia e como é um bónus, um episódio de bónus também. Não convém saber que dia é que é, não é? Ah, entretanto, mais uma vez, eu vou trabalhar aqui off-cam, aqui nos túneis, ok? E nós, entretanto, devemos de voltar aqui aos túneis quando for a altura de fazer as passagens secretas e, e tiver tudo ligadinho. O que é que vocês dizem? Hum? Parece bem? Pessoal, entretanto, não percam amanhã, espero eu, que seja amanhã, está a ficar de noite, está. Ah, não percam amanhã, e eu acho que sim, tá quase, ainda não está gravado, mas acho que está quase garantido que vai ser amanhã, temos vlog aqui no canal ok já fazia algum tempo que não tinha tínhamos vlog Isto está a ficar fantástico vou se afastarmos aqui um bocado está a ficar brutal eu estou a gostar eu estou a gostar bem por isso amanhã pessoal vlog no canal uh, por hoje é tudo uh, aquilo que eu vos vejo é aquilo que eu vos estimo tirando isso abraço e beijinhos e até à próxima